agora deixa que vai passar mais uma fase, tá? Abismado com a incompetência de vocês. Uma construção milionária como essa não pode começar por culpa de uma velhinha teimosa que não quer nos vender a casa dela. Olha, Jota, eu mesmo fui lá falar com ela. Mas eu não sei, essa velhinha tem alguma coisa nela. Não sei. Tem alguma coisa. Tem o quê? Uma velhinha sozinha. Eu não sei explicar, Jota. E você? Eu não sei o que dizer. Não sabe o que dizer. Vocês que me disseram ser a melhor equipe que podia ter aqui dentro dessa construtora, não sabem o que me falar. Desculpa, Jota. Desculpa. Olha só, essa reunião acabou, tá? Eu só quero vocês dois aqui a hora que tiver uma solução pra isso tudo, entenderam? Agora vão, sumam daqui. Vão. Eu mesmo vou resolver isso. E vai ser agora. Ivone, mande o Zé preparar o carro que eu estou descendo. Sim, senhor. Essa é a casa, doutor. O senhor quer que eu entre junto? Não. Me esperem aqui. Bom dia, dona Morgana. Eu sou JL, dono da construtora que... Eu sei quem é o senhor. Entre. Obrigado. Interessante e estranho um homem ser chamado pelas iniciais. Bem, eu ganhei esse apelido quando era... Bom, como a senhora já sabe, eu tenho um enorme interesse na compra da sua casa. Essa casa foi construída pelo meu esposo há 77 anos, no dia 7 de 7. Eu também tenho 77 anos. E na crença de alguns povos antigos, esse número 7 significa a morte. Mas, em algumas seitas, também significa renascer, ressuscitar. Eu entendo. Mas, voltando ao assunto, eu posso lhe pagar muito mais do que vale a sua casa. Eu não vou esconder, é um excelente negócio para mim também. Ou seja... Todos saem ganhando. Me venda a sua casa e passe os últimos anos da sua vida como uma mulher rica. Muito rica. A minha decisão é definitiva. Eu não vou vendê-la. Ah, esses assuntos ligados a dinheiro me causam muito aborrecimento. E como você sabe, na minha idade, reflete na saúde. Mas eu não quero aborrecê-la. Como a senhora está falando de saúde e morte, eu podia simplesmente esperar. Afinal, a senhora já está com 77 anos. Você não sabe com quem você está falando, meu rapaz. Olha, eu acho que quem não sabe com quem está falando é a senhora. Eu não queria ter que chegar a esse ponto, mas se eu falar com as pessoas certas no governo, no outro dia a senhora está despejada daqui. Você é um erro da natureza, JL. Ela te amaldiçoou, ela que te cure. 7 vezes as escrituras ensinaram. 7 vezes os homens não aprenderam
Que todos os raios te explodam, que todos os abismos se abram sobre você. Eu te amaldiçoo, JL. O que foi isso? Nada. Você só pisou no rabo do meu gato, o Ariel. Ninguém acredita. Mas ele nasceu no mesmo dia que eu. Quer segurá-lo? Não, não, obrigado. Calma, meu filho. Você parece que não está se sentindo bem. Quer tomar outro chá? Não, eu tenho que ir, tá? Até mais. Zé, direto com a construtora, tá? Tem alguém aí? Brincadeira é essa, hein? Que brincadeira mais sem graça. Que isso? Ele era um grande homem. Eu admirava o seu trabalho. Outro dia tava lá dando bronca na gente. E agora tá aí. Pena que o Jota foi tão cedo. JL, JL. Me enrolou durante 2 anos dizendo que ia largar daquela sonsa. E agora morre e não me deixa nenhum centavo. Ah, parceirinho. Olha só pra você. Eu sou um macaco velho nesse ramo. Jota, meu irmão. As coisas foram sempre tão fáceis pra você. E eu lá, sempre correndo atrás. Meu querido, como isso foi acontecer? Não tive tempo nem de me despedir. Mas esse desgraçado morreu sem pagar as nossas comissões. Eu tava pensando aqui que agora que papai morreu... Aquela grana a gente perdeu. Era tudo do Caixa 2. Quer saber o que mais? Eu vou contar pra imprensa das suas ligações com aquele bicheiro. É, aquele mesmo que eu te apresentei, lembra? Até morto esse cara ferra com a gente. Era um chato, insuportável. Rafa, respeita o seu pai. Quer saber? Eu quero que você vá pro inferno, seu cretino. O pior de tudo era você pensar que eu tava querendo pegar a tua mulher. O mundo vai lembrar de você, JL, como um corrupto sem vergonha. Será que tem cafezinho? Você tava pensando errado, meu irmão. Eu já tô pegando ela. Mas peraí, quer dizer que
O Jota, ele, além de ladrão, ele era corno? Ele era corno? Muito corno. Calma, querido. Calma. Calma. Tá tudo certo. O que eu tô fazendo aqui? Você foi encontrado desfalecido na construtora. É. Mas já tá tudo bem. A gente tá aqui. Eu tô vivo. Claro que tá, meu amor. Nossa, eu tive um pesadelo terrível. Calma, pai. Foi só um pesadelo, né? É. Que bom que você acordou. Que bom, né, Angie? Amo vocês, gente. Muito. Não é tão gostoso hoje, né, amor? A gente podia almoçar fora, o que, que você acha? Vamos, senhora, só um pouquinho, amor. Tá, de novo. Seu casaco. Olha, que cabeça minha. Obrigado. Puxa, muito obrigada. É tão bom ter gente boa no mundo. Obrigado, tchau, obrigada. Tchau.